Terça-feira de análises e de palpite gratuito, temos Libertadores, Sul-Americana e temos a rodada decisiva qualificatória para a próxima Champions League. Vai ter palpite gratuito para vocês. Se você ainda não é inscrito no canal, já aproveita, se inscreve aqui, deixa o seu like. Se aparecer o botão hypar, clica nele também. Vamos direto às análises dos jogos desta terça-feira de forma 100% gratuita, assim como tudo que eu compartilho aqui nesse canal. E a análise do primeiro jogo é jogo que vale vaga para a próxima fase. Temos Corinthians contra Bragantino, jogo válido pela Sul-Americana. Galera, no jogo de ida, o Bragantino perdeu para o Corinthians em casa por 2-1. O que é que eu espero para o segundo jogo? Um jogo também aberto, porque o Bragantino já começa o jogo perdendo. O Corinthians deve tentar segurar esse placar, mas o Bragantino vai ter que ir para cima, o que também vai abrir espaço para possíveis contra-ataques da equipe corintiana. Galera, Corinthians não perdeu nos últimos 6 jogos e não perdeu 9 das últimas 10 partidas. Bragantino levou um ou mais gols nos últimos 8 e levou um ou mais gols em 90% dos últimos 10 jogos. Um golzinho no primeiro tempo em 100% das últimas 10 partidas do Bragantino. O que é que eu espero para esse jogo? Também um golzinho no primeiro tempo com a odd de quase 1.60, galera. É uma linha que bateu nos jogos do Bragantino em 100% dos seus últimos 10 jogos. Imagina nesse jogo que vai precisar jogar de forma mais ofensiva, já que começa o jogo perdendo. Então minha análise para Corinthians e Bragantino é sair pelo menos um golzinho no primeiro tempo. Esse gol não precisa ser necessariamente do Corinthians, nem necessariamente do Bragantino. É de qualquer uma das equipes e eu tô dentro. Vamos agora ao jogo que vale vaga para a próxima Champions League. Temos o Dinamo Zagreb da Croácia jogando em casa contra a equipe do Karabag. Galera, Zagreb marcou 2 ou mais gols nos últimos 5 jogos, não perdeu nas últimas 5 partidas, marcou 2 ou mais gols em 90% das últimas 10 partidas. Teve pelo menos mais de 1.5 gols em 100% dos últimos 10 jogos. Do outro lado, um Karabag também teve mais de 1.5 gols em 100% dos últimos 10 jogos. Temos aqui um jogo de padrão over gols muito forte. Lógico, quando você tem duas equipes que tem a linha de mais de 1.5 gols em 100% das últimas partidas, você vai ter uma odd um pouco mais baixa. Por isso que a minha ideia aqui é trabalhar mais de 2.5 gols com a odd de 1.73 para Dinamo Zagreb contra a equipe do Karabag, jogo que vale vaga para a próxima Champions. O outro jogo que eu escolhi para poder analisar nesses jogos de ida dessas qualificatórias para Champions foi o Lille da França contra o Slavia Praga. Galera, o Lille não perdeu 8 das últimas 10 partidas, já o Slavia Praga não perdeu nos últimos 10 confrontos. Qual é a minha análise para esse jogo? É o time francês não perder jogando dentro de casa. Então aqui, ó, eu posso trabalhar com Lille para vencer, empate, anula aposta, com a odd ali de quase 1.30. Como é que funciona? Cabeçudo, o Lille ganhou, a gente bate a nossa operação. O jogo terminou empatado, o dinheiro é devolvido. O jogo deu Slavia Praga na casa do Lille na França. Aí realmente a Red não tem para onde correr. Essa odd aqui é uma odd interessante para a gente juntar com a outra operação. Por exemplo, você tem um jogo do Bodoglint contra o Cruz Vermelha, que é o Krevna Zvezda. Você coloca ali mais de 1.5 gols nesse jogo, junto com o Lille, empate anula. Pode ser uma boa opção, beleza? Então, a minha análise aí para Lille contra a Slavia Praga é o time da casa não perdeu o jogo e devolvendo no caso de empate. Vamos agora com os jogos da Libertadores. O primeiro jogo é o jogo do Fluminense contra a equipe do Grêmio. É algo muito parecido aqui com a análise do jogo do Corinthians contra o Bragantino. No jogo de ida, o Grêmio venceu a equipe do Fluminense por 2-1. Agora no jogo da volta, o Fluminense precisa de uma vitória, joga dentro de casa, vai ter o apoio da sua torcida e vai começar o jogo perdendo. Então vai precisar se abrir muito mais durante a partida, o que vai acabar também dando espaço para a equipe do Grêmio contra-atacar. Fluminense não venceu nos últimos 4 jogos, Grêmio ambas marcam não em 7 das últimas 10 partidas, mas justamente no último jogo entre as duas equipes deu ambas marcam, já que o jogo terminou 2-1 para a equipe do Grêmio. Aqui ó, 2-1 para a equipe do Grêmio, beleza? Qual é a minha análise para esse jogo? É mais de 1.5 gols na partida com odd de 1.50. Tá muito interessante essa cotação. Primeiro, porque é o segundo jogo, é o jogo da volta. Perder por 1, perder por 2, perder por 3 não faz diferença agora para a equipe do Fluminense, que já começa perdendo o jogo. Então vai precisar se abrir, pode acabar tomando um gol da equipe do Grêmio ou também fazer 2 gols para poder tentar se classificar direto sem ir
para cobrança de pênaltis, ou até mesmo esse jogo terminar um empate ali de 1-1, é uma boa opção também. Então, Fluminense e Grêmio, a minha análise, mais de 1.5 gols nesse jogo, com a odd interessantíssima de 1.50. Vamos à análise agora do jogo do Galo. O Galo joga dentro de casa, precisando de uma vitória simples para poder se classificar direto para a próxima fase da Libertadores, já que empatou por 1-1 no jogo de ida na Argentina contra a equipe do São Lourenço, que está numa crise gigante. O time vem muito mal em todas as competições que vem participando, mas está na fase aí eliminatória da Libertadores. Mas galera, a minha análise aqui é uma vitória do Galo. O Galo não perdeu nos últimos 4 jogos, marcou um ou mais gols em 90% dos seus jogos, joga contra um São Lourenço que não venceu nos últimos 6 jogos e não venceu 8 das últimas 10 partidas. Tem tudo para o Galo fazer essa classificação dentro dos 90 minutos contra a equipe do São Lourenço. Eu estava observando uma coisa aqui na Betfest para ver se já tinha aberto o mercado de cartões para esse jogo. Ainda não abriu. O que é que eu vejo aqui? É uma oportunidade nesse jogo. Quando abrir o mercado de cartões, fica ligado nesse mercado, porque no jogo da ida só tivemos 2 cartões, mas esse não é o padrão de um time brasileiro contra um time argentino. E agora é o jogo da volta. Se qualquer uma dessas equipes sair na frente, pode ter certeza, o pau vai quebrar, vai ter muita catimba, vai ter muita... muita provocação. Então assim, fiquem ligados no mercado de cartões. Eu devo fazer entrada no mercado de cartões quando abrir esse mercado. Então se você ainda não me segue no Instagram, já aproveita, segue lá, Pedro Feitosa. Tô lá com a conta com 1.2 milhões de seguidores. Por que que eu tô ressaltando isso? Porque tem alguns fakes lá se passando por mim. Mas se você ver lá com verificadozinho, 1.2 milhões, sou eu, o cabeçudo que vos fala. Beleza? Então, Atlético Mineiro contra São Lourenço, a minha análise, uma vitória do Galo dentro de casa. E o palpite gratuito do cabeçudo para essa terça-feira é justamente uma vitória do Galo no tempo regulamentar contra a equipe do São Lourenço. Tá vivendo uma grande crise, o Galo vem numa sequência positiva, o São Lourenço não sabe o que é vencer há muito tempo, e na boa, o Galo dentro de casa com o apoio da sua torcida tem muita força para poder ganhar esse jogo. Odd 1.57, coloquei aqui 2 unidades, minha unidade é de 2.000, coloquei 4.000, odd 1.57, retorno de R$ 6.280. Esse é o palpite gratuito do cabeçudo para essa terça-feira de Libertadores. Vamos para cima, vamos pegar esse green, que a semana vai ser maravilhosa e abençoada. Encerrando aí mais um vídeo de análise, hoje trouxe para vocês as análises dos jogos desta terça-feira, deixei palpite gratuito mais uma vez para vocês, já aproveita, fortalece, coloca aí para se inscrever no canal, deixar o like, hypar para quem aparecer. Tamo junto e até os jogos de amanhã. Hoje vai dar green.